Vocês estão percebendo esses empreendimentos para a Amazônia, a importância que se tem esses empreendimentos para a Amazônia, a importância que se dá a construção das linhas telegráficas para a Amazônia, nós estamos em pleno início do século XX. O mundo está passando pela Revolução Industrial. E a Amazônia está sendo palco dessa revolução industrial. Nós estamos aqui com empreendimentos Estrada de Ferro Madeira-Mamoré sendo construída, as linhas telegráficas, nós estamos em pleno vapor na exploração do látex, que alimentava o mercado norte-americano e o mercado inglês. Mas vamos lá para a revisão dessa aula? Vamos lá. Aula 13.2, nós temos aí as linhas telegráficas, as linhas telegráficas que estão aqui, ó, a expedição de 1907. A expedição de 1908 e a expedição de 1909 são os pontos que nós iremos ver e a gente começa com a expedição de 1907. Rondon, Rondon recebe esta missão, implantar as linhas telegráficas no Rio Madeira. Ele recebe essa missão e ele está cumprindo essa missão. Nós vamos ver que em 1907 foram feitos. 1.782 quilômetros de reconhecimento. Primeiro, primeiro se precisava estudar. Se precisava ser feito esse levantamento. E esse levantamento é feito entre a cidade de Cuiabá e até o rio Juruena. 1.782 quilômetros. Percebam vocês a complexidade que era essa expedição de Rondon. A expedição de 1908, ela foi efetuada 1.653 quilômetros de reconhecimento que ela vai varar o trecho que vai do Rio Juruena até a Serra do Norte. Ou seja, Rondônia já estava na porta do que seria posteriormente Terras de Rondônia. que seria o estado de Rondônia posteriormente? É claro que naquele momento não se falava em Rondônia, se falava em Mato Grosso, toda essa região, até Porto Velho que pertencia ao Amazonas, toda essa outra região pertencia ao Mato Grosso. E era por Mato Grosso que Rondon estava fazendo picada e implantando portes das linhas telegráficas. 1909. Levantamento feito. Entre a saída da Serra do Norte até o caudaloso Rio Madeira. Até o Rio Madeira. Foram efetuados 2.232 quilômetros de reconhecimento e incrível varação pela floresta intrínseca da Amazônia. Então, nós estamos aqui, ó, varando floresta, colocando porte de linhas telegráficas e enfrentando todas as dificuldades que eram trazidas. Pela Floresta Amazônica. Floresta não perdoava. Aqui é interessante, vem que rapidinho comigo aqui, aluno. É interessante, se você chegar no museu, se você chegar no museu, essas imagens que estão é, no slide de vocês, vocês irão encontrar esses objetos no museu. Infelizmente, o, o museu ali de, de Paraná está fechado, o Museu da Telecomunicação, que também tem muita coisa da ciência telegráfica e da história de Rondônia. Mas aqui nós temos um Memorial Rondon, que conta um pouquinho dessa saga, essa saga tão grandiosa. Voltei na tela, voltei na tela. Então nós temos aí a destruição da linha telegráfica. A linha telegráfica ela não ficou por muito tempo. Se nós observarmos, em 1931, a linha telegráfica que termina em 1915. Ela termina aqui. Em 1931, o ministro da Aviação Pública, José Américo de Almeida, ele vai ser aconselhado pelo Aloysio Ferreira, o Aloysio Ferreira já era o administrador da Estrada de Ferro Madre Mamoré, e ele vai aconselhar e dizer: não, não arranca os postes da linha telegráfica, não arranque. Muitos consideraram a linha telegráfica como inútil. Por quê? Porque já tinha um telefone, já tinha um telégrafo sem fio. Então, Rondônia, depois de cortar toda a região que Roquete Pinto sugeriu em 1905, chamar Rondônia, ele chega até. Santo Antônio do Rio Madeira, em 1915. E agora, vocês irão fazer a atividade de vocês, e o professor Beto já volta para fazer a correção. Vamos lá? A atividade de sala. Atividade de sala. atividade de sala de hoje nós iremos tratar sobre a implantação da silência telegráfico. Volto a falar para vocês. Volto a falar para vocês. Rondônia. Dizem que Rondônia nasceu do calor das oficinas do Parque da Madeira Mamoré. Mas se nós observarmos Rondônia do final do século XIX e Rondônia do final do século XX, que não era Rondônia... Nós temos aqui o Vale do Madeira, o Vale do Guaporé, que fazia uma fronteira com o Amazonas e o Mato Grosso. Aqui em Porto Velho era justamente essa junção dessa, dessa divisa entre o Estado do Mato Grosso e o Estado do Amazonas, que fronteira se faz com a Bolívia. Nós temos aqui empreendimentos chegando, empreendimentos grandiosos chegando, porque nós estamos em plena segunda guerra, é, segunda revolução industrial. A segunda revolução industrial, ela é caracterizada por um período que nós vamos chamar de Belle Époque, ou Bela Época, que ela vai perdurar até 1919, quando se tem o início da Primeira Guerra Mundial. E esses empreendimentos que eles são travados aqui, são empreendimentos que visam o mercado que está acontecendo lá em é, o mercado que, que vai estar acontecendo lá na Inglaterra e lá nos Estados Unidos, que são dois países grandiosos da Revolução Industrial. Então, percebam vocês percebam vocês que nós estamos aí diante de empreendimentos que não são só inerentes da nossa região. E aí, tendo a construção da estrada de ferro Madre Mamoré, precisava se fazer a Comunicação, como eu vou me comunicar com a capital do Brasil? Como eu vou me comunicar com o Rio de Janeiro? Então aí que chega a necessidade de se fazer a comunicação, de se construir as linhas telegráficas. E as linhas telegráficas elas começam a ser construídas, elas começam a ser implantadas para fazer essa comunicação. Só que quando chega essa linha telegráfica aqui em 1915, nós já temos o telégrafo sem fio. O telefone já começa a adentrar no país. E eu quero lembrar vocês que aqui, quem estava construindo a estrada de ferro Madre Mamoré, que nós vamos ver na próxima aula, quem estava construindo a estrada de ferro Madre Mamoré era uma empresa norte-americana. Então, eles traziam tudo que era tecnologia de mais tecnologia de ponta do mundo. Mas bem, mas isso aqui eu só estou fazendo uma, uma introdução porque vocês fizeram atividade e nós vamos agora na tela para vocês. Nós vamos agora corrigir essas atividades. E a primeira atividade ela fala: Em 1907, o oficial do corpo de engenharia militar Cândido Mariano da Silva Rondon, foi encarregado de implantar a linha telegráfica. Fazendo levantamento e determinação geográfica, estudo das riquezas minerais, olha aí, também era estudado, com certeza riquezas minerais, a constituição do solo, o clima, a floresta e rio, temos pontos de extremos, duas grandes regiões da Amazônia. Qual era esse ponto de extremo? Seria Rondônia ou Amazonas, Amazonas ao Guaporé, Mato Grosso ao Guaporé, Rondônia, Santo Antônio, ou Mato Grosso a, o Amazonas. A princípio, essa questão, a importância dela está no enunciado. Vocês perceberam que o enunciado ele traz uma riqueza de detalhes? Uma riqueza. O que, que se buscava Rondon com a linha telegráfica? Era só implantar a linha telegráfica para dar comunicação? Não. A expedição de Rondon. Era também uma expedição científica, uma expedição geográfica, uma expedição que estudava as riquezas naturais, as águas termais, estudava o solo, o tipo de solo, o tipo de floresta, o tipo de vegetação, o tipo de fauna, tá? o tipo de flora grandes expedições. E essa expedição não era uma expedição pequena. Imagine vocês, se nós saíssemos daqui de Porto Velho, eu vou dizer: olha, nós iremos até Cuiabá. Vamos pegar um carro daqui de Porto Velho e até Cuiabá? Aí eu saio daqui, vou, passo pelo Candeis, Itapuã, e vou embora, Ariquemes, tudo. Chego lá em Paraná, chego lá em Vilhena, ultrapasso e tudo. Olha a distância que é nós chegarmos em Cuiabá. A distância que é nós chegarmos. Agora imaginem vocês uma expedição que fez isso a pé, uma expedição que ela vai utilizar de mão de obra indígena, de mão de obra é, de degredados, de mão de obra de oficiais do exército também, de militares do exército, de soldados do exército. E essa mão de obra ela vai ser utilizada para varar do Mato Grosso ao Amazonas, porque aqui em Porto Velho era o Amazonas. Por isso que na tela de vocês a resposta correta é a letra E, Mato Grosso ao Amazonas. Vamos para a segunda. A segunda ela fala sobre a expedição de 1907 levantou um trecho de 1.782 quilômetros de reconhecimento entre entre o quê? Cachipó, cuiabá Cuiabá-Santo Antônio, Cáceres-Vilhena, Cuiabá ao Rio Juruena ou Cuiabá ao Rio Cacoal. E aí? O que vocês acham? Nós estamos diante de uma expedição saindo de Cuiabá. Eu quero lembrar a vocês que Rondon está como um responsável pela linhas telegráficas de Cuiabá. Ele que está ali fazendo a implantação de todas as linhas telegráficas relacionadas ao Mato Grosso. Ao Mato Grosso. Tá? Professor, como era que estava a questão do Mato Grosso do Sul? Neste momento também não existe Mato Grosso do Sul. Tá? É um Mato Grosso só, até a nossa região aqui fazia parte do Mato Grosso. Então, Rondon sai de Cuiabá, nessa primeira expedição de 1907 e chega até o rio Juruena, que também fica lá dentro do Mato Grosso até hoje. Ele chega até o rio Juruena. Então, se faz um reconhecimento, se tem o objetivo de fazer esse traçado da silência telegráfica. Linha telegráfica estão se espalhando. A linha telegráfica, até então, é o que se aparece de mais moderno na comunicação. É igualmente vocês aí que moram no sítio, mais moderno seria colocar uma parabólica, né? Hoje a parabólica não já está obsoleta, hoje já tem é, internet via satélite, onde a antena procura o satélite. Mais moderna ainda do que a parabólica? Pois é, e a tecnologia, sim, a tecnologia ela vai avançando. Daqui a pouco, você, de qualquer parte de onde você estiver, você vai ter um chipzinho que vai acessar o satélite, você terá a internet onde tiver. Então. Na tela para vocês, a resposta correta aí é Cuiabá ao Rio Juruena. Vamos lá, a terceira juruena. A terceira expedição de 1908 efetuou o reconhecimento de 1.653 quilômetros, tendo varado o nosso trecho entre Santo Antônio. Aqui nós estamos na, só é nós olharmos aqui a data, nós estamos na nossa segunda expedição. A primeira é de 1907, a daqui é a segunda de 1908. Então, ela chega a Santo Antônio a Cuiabá, ela sai do Juruena e chega até a Serra do Norte, ela sai de Vilhena até Porto Velho, e ela sai de Porto Velho a Abunã, ou de Abunã o Acre. E aí? A segunda expedição. A segunda expedição ainda está no que hoje ainda é o Estado do Mato Grosso, Ele ainda está lá no... Ele tinha chegado até o Rio Juruena. Então, ele está lá na, nas margens do Rio Juruena e diz: "Olha, nós precisamos sair daqui de Juruena e chegar até mais à frente". E mais à frente que ele fala era justamente a Serra do Norte. E essa expedição que ela vai pesquisando, varando, pesquisando de um lado de outro, porque a expedição não ia só em uma linha reta. Ele é fazendo a expedição. Essa expedição ela já está a 1653 quilômetros de reconhecimento. E ela sai do Juruena até a Serra do Norte. Segunda expedição, na tela para vocês, a resposta correta é a letra B. Vamos lá para quarta e última questão. A quarta e última questão, ela fala assim, ó, foi a mais famosa de todas as expedições. Olha a distância percorrida, aluno. 2.232 quilômetros de reconhecimento. Uma incrível varação pela floresta intrínseca da Amazônia. Imagine quantas populações indígenas esse povo não teve contato. Tá? Quantas Populações indígenas não teve contato. Saída da Serra do Norte até o caudaloso Rio Madeira. Estamos nos referindo a quê? A essa expedição, que ela chega ao Rio Madeira. A expedição de 1907, a expedição de 1908, a expedição de 1909, a expedição de 1910 ou a expedição de 1908. Lembrando, lá da Serra do Norte... Lá da Serra do Norte. Para chegar ao Rio Madeira foi muito chão. Foi muito chão. Foram 2.232 quilômetros de chão. E nós estamos aí na terceira expedição. Terceira expedição exploradora de Rondon. Nós tivemos uma em 1907, uma em 1908, e chegamos agora. A terceira expedição. Que expedição é essa? Qual é a data dela? Sabemos que essas expedições depois a linha telegráfica na conclusão dela foi dada em 1915 a conclusão da instalação da linha telegráfica. É daí a expedição que sai em na tela para vocês em 1909, tá certo? Então daqui foi a primeira expedição, a segunda e a terceira. Dez não teve. 11 também não teve, então já sairia, seria eliminada, seria de 1909. O que, que eu quero trazer aí para vocês, aluno? Nessa aula, ela traz justamente as aventuras de Rondon na implantação dessa cinémia telegráfica. A estrada de ferro Madeira Mamoré sendo construída, elas precisavam ser comunicáveis precisavam ter comunicação. Então é aí que se dá esse processo da expedição de 1909. Espero que vocês tenham entendido um pouco mais sobre essa função de Rondônia na Amazônia. E Rondônia é o único estado da Federação Brasileira que recebe o nome de um brasileiro, Cândido Mariano da Silva Rondônia. E aqui, aqui termina a nossa aula, mas a próxima aula, não perca por esperar, porque nós vamos falar: sabe de quem? Da estrada de ferro Madeira-Mamoré. Vamos lá!